babá. Não é assim que se apresenta uma dama chinesa. Os olhos devem ser, as unhas não são indiferentemente do tamanho. Olhos em vidro vermelho. Relógio em matrimónio patinado. Caixa representando futuro. O ano da maldição espiritual vaga e é perdido. E o Bruno? Senhoras e senhores, Anabela. Com choro, cena e emoção. Com choro. Com música. Cena galante. Os braços que se veem quase até o cotovelo. Os braços, o pescoço descoberto. Não é assim que se apresenta uma dama chinesa. As mãos são sempre um violino encarnado. Os seus dedos devem ser finos, arredondados e terminar em ponta. São ornados de grandes unhas que são maiadas e o seu comprimento não é indiferentemente o mesmo.
o cumprimento das... Sabe-se por base do meio do lar, sustentado durante feitos de aventuras e de bordas de espírito, em dois passeios apresentados na rua, em barco público, representando a obra de humanos, ilumina, porcelana, areias, entrando no ar, investigadas por figura feminina, as espíritas colocadas em pernas, pintura em passivo, porcelana humana, com decor apresentando cabeça, casa, pernas, porcelana atrás. Já não alteração em tons de figura feminina, obesa, rosa, romance, estolana. Passivo, ensina, porcelana, com cada exceção, camada, central, representando os exames de jeito, patrimônio, patinado, pastores, representando os conjuntos de cultura em baixas, diferentes, modificadas, escultura, representando as mostras, casal, peixe, nem feiança, nas flores, beijo, e amarelo. Em cultura francesa, em terra, representando a falha no circular, cultura de movimentos, porcelana europeia, representando a regional, traçado de chapéu, gesso, prado, freira, gente, rote, cultura de oriente. Inside the station's Questar launch. The spacewalkers are ready. Danny Phoebus in their spacesuits. Are you happy with the right to television?